Staying alive became the essence of our existence, yet life must be more than just survival. Every day, the disease tries to crush us and make us forget who we are, but I keep fighting. My name is Aiden, and I am infected. Aiden, we need you. Renegades will be here any minute. Damn. Where have you been? Around town. Drink. O primeiro Dying Light foi uma tomada fresca no género survival horror. Em primeiro lugar, porque apresentava um mundo vasto e aberto à exploração, repleto de zombies e personagens estranhas. Depois, porque introduziu na jogabilidade mecânicas parkour, muito divertidas e eficazes na ação. Durante a última Gamescom, a Techland mostrou um vídeo com as principais novidades da sequela, destacando que o mapa do jogo será 4 vezes maior que o primeiro. O jogador assumiu o papel de Hayden Caldwell, um sobrevivente que foi infectado, ganhando habilidades únicas e uma grande agilidade, e a história tem lugar 15 anos após o primeiro jogo. Este título prima ainda por escolhas e decisões que os jogadores necessitam de fazer, algumas bem difíceis e outras sacrificando os personagens, o que irá mexer com as relações. E se o protagonista é visto como inimigo ou aliado? Essas escolhas refletem-se ainda no impacto que terão nas diferentes regiões da cidade, dando acesso ou limitando a novas áreas de exploração. Na prática, para cada missão, os jogadores são presenteados com múltiplas escolhas de como proceder, e isso levará a resultados distintos que afetam não só a história, como a própria gameplay. No que diz respeito ao parkour, a empresa polaca reforçou as suas mecânicas, introduzindo mais movimentos e animações, mas sobretudo o sistema de puzzles, obrigando os jogadores a saltitar entre os obstáculos num processo mais elaborado. A Techland aprofundou ainda o sistema de física, melhorando o comportamento de elementos interativos, tais como as cordas, e introduziu novas ferramentas, tais como o gancho e um planador. Os mortos podem ser utilizados para parar grandes quedas e elevadas alturas. Os homens pretendem ser mais complexos e inteligentes que no jogo anterior. Mantém-se, no entanto, o mesmo esquema de serem mais perigosos de noite do que de dia, ainda que o jogador tenha de experienciar situações narrativas nos diversos períodos. Obviamente que os zumbis não serão o único problema dos jogadores, já que existem gangues de sobreviventes que exploram as ruas da cidade, que mais uma vez reagem ao jogador motivados por escolhas anteriores. O sistema de combate foca-se bastante no melee, mas há ainda arcos, caçadeiras e lanças de arremesso, e as armas podem ser melhoradas através de componentes e blueprints. As matérias-primas devem ser encontradas, mas também são obtidas a desmanchar itens ou armas que não necessitam. De notar que as armas são de duração limitada. Claro que devido à sua infecção, o protagonista tem algumas habilidades sobre-humanas que pode usar a seu favor. A Techland já confirmou que Dying Light 2 vai ser lançado na primavera de 2020 e será um dos primeiros títulos multigeração de consolas. Oh!